Você aí que está acompanhando a gente nesse momento, motorista de aplicativo de corrida, suspeito de ter importunado sexualmente pelo menos 3 vítimas. Isso lá em Campo Grande, na capital. A Glória Maria tem as informações e é de se indignar. Põe na tela do Pulseira. Rodrigo, bom dia aos nossos amigos do Pulseira de Prata. O destaque aqui da capital é sobre o motorista de aplicativo de corrida, suspeito de ter importunado sexualmente pelo menos 3 vítimas, que foi detido pela Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher nesta manhã. A delegada Ana Luísa, que está à frente das investigações, deixou um recado para as mulheres que usam esses aplicativos de corrida. Vamos acompanhar. Vou passar algumas dicas de segurança, principalmente para as mulheres que acabam socorrendo a serviços de aplicativo de motoristas, principalmente aqui em Campo Grande, em decorrência de inúmeras denúncias, envolvendo esses motoristas. Uma dica principal seria o compartilhamento real da localização dessa vítima através do aplicativo WhatsApp, com familiares ou amigos. Segunda dica importante é: coloque no seu GPS o trajeto que você vai realizar. Assim você consegue monitorar caso haja algum desvio de rota por parte desse motorista. Também é importante não conversar com o motorista, não passar informações pessoais para essa pessoa, considerando que você não conhece essa pessoa é um desconhecido. Ao chegar o Uber, procure analisar se realmente o motorista que consta no seu aplicativo é o mesmo que está dirigindo e o veículo também é o mesmo que está constando no aplicativo. Também é importante, ao verificar que esse motorista está se deslocando a áreas de locais ermos, locais afastados, sem muitas pessoas ao redor, procure ligar para o 190 ou para algum familiar e, na primeira oportunidade, sair do veículo e procurar ajuda. A polícia informou há pouco que deve divulgar ainda nesta manhã novas informações sobre as investigações envolvendo casos de mulheres que sofreram assédio enquanto usavam o serviço de transporte por aplicativo. Assim que tivermos mais informações sobre o caso, nós divulgamos aqui na programação. É com você, Rodrigo.